Olá, querido amigo e querida amiga, mais um dia estamos aqui para juntos meditarmos na palavra do nosso Deus e temos um contato um pouco com Ele através das suas escrituras. Hoje gostaríamos de mandar aqui abraços especiais, um para Vanessa Moura e outro para Maria Pereira. Que Deus abençoe a vida de vocês grandemente. E que vocês procurem sempre estar na presença de Deus, buscá-lo todos os dias. O texto para nós meditarmos aqui juntos se encontra no livro de Gênesis, capítulo 22, o verso 14, que nos diz assim: E pôs Abraão por nome aquele lugar: O Senhor proverá. Daí, diz-se até o dia de hoje, no monte do Senhor se proverá. Olha, eu não sei o que está precisando aí na tua vida. Eu não sei pelo que você tem passado, mas a palavra de Deus diz: O Senhor proverá. Sabe, nós passamos por uns momentos difíceis, algumas coisas na nossa vida, algumas dificuldades, algumas tribulações. E nós precisamos do escape de Deus. Só Deus para nos ajudar a sairmos de algumas situações nas quais nós encontramos. Deus, Ele proverá o melhor na minha vida. Deus, Ele proverá o melhor na tua vida também. Apenas devemos confiar. Olha, não esqueça dessas palavras nunca. O Senhor proverá. Abraão, ele confiava em Deus, mesmo diante ali da morte do seu filho. O seu filho estava para ser sacrificado, mas mesmo assim ele confiou em Deus e Deus proveu. Sabe, há quase 2000 anos atrás, Deus também proveu algo para a nossa vida: a morte de Jesus, para que hoje nós tenhamos vida. Nós eram para estarmos mortos, mas Deus proveu o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo, Jesus, para a nossa vida. E assim, nós hoje temos a oportunidade de um dia conquistarmos a vida eterna. Temos a vida eterna dada por Deus, somente Ele. Então, eu não sei quais são as circunstâncias que você tem passado aí, quais são os problemas aí, mas Deus proverá o melhor na tua vida. Apenas confie. Oremos neste momento. Eterno Senhor, nós queremos confiar em Ti, meu Deus, e ter a certeza do melhor na nossa vida. Em nome de Jesus, amém. Que a graça do nosso Deus habite na tua vida. Meu nome é Samuel Vasconcelos e nesse ministério também a minha namorada Janiele Mota. Grande abraço e até amanhã, se Deus nos permitir. Tchau, tchau.